Olá, eu sou a Amora Tito. Eu sou a Nair Patrícia. Eu sou Renata Paz. E nós somos a Breve Companhia de Belo Horizonte, Minas Gerais. E é um prazer pra gente participar do 11º Festinaz. Nós estamos na programação com o espetáculo E Se Todas Se Chamassem Carmen, que traz narrativas de feminilidades negras brasileiras. Será no dia 26/3, às 20h45 no horário de Rondônia e 21h45 no horário de Brasília. E vai ter, no final, um bate-papo com a gente. É um prazer e até breve.